É fácil de notar pelo som que acabaram de ouvir o que é que esta música é. Para quem não conhece, isto é Paradise Lost. Muito boas tardes a todos. Como estão vocês todos? Para quem está no Avante, divirtam-se. Para quem está de férias, continuem a desfrutar enquanto podem. Para quem está a trabalhar, amanhã é a minha vez. Hoje estou de folga, estou a aproveitar um bocadinho. Mas aproveitem todos o bom dia que isto está. Mas o tópico de hoje vai ser um review que para mim foi um dos mais antecipados, que é o Medusa de Paradise Lost, que saiu ontem pela Nuclear Blast Records. Para quem não conhece, Paradise Lost é considerado um dos pioneiros de um género que veio juntar dois subgéneros num só, Death Metal e Doom. Os seus álbuns iniciais, como Lost Paradise e Gothic, são considerados alguns clássicos, sobretudo essa música Gothic. Foi depois com o álbum de 1995, na minha posse, Draconian Times, que Paradise Lost começou a mudar drasticamente o seu som para uma onda mais melancólica, mais doom. Há quem diga que tinham alguns toques de Depeche Mode pelo meio, e isso acabou-se por revelar num álbum que ainda hoje é considerado extremamente controverso. O próprio Nick Holmes, um dos mentores da banda, diz em muitos dos seus concertos uma música do controverso Host Album. E a única música que eles costumam tocar ao vivo é So Much Is Lost. Mas, no entanto, Paradise Lost revelou-se no ano passado com um excelente regresso às raízes, com o álbum de 2016, Plague Within. Plague Within marcou um excelente regresso às origens de Paradise Lost, onde a voz de Nick Holmes mostrava o seu grande gutural, e também Greg McIntosh, o guitarrista, começava também já a notar muitos dos seus toques, que em álbuns como Fate Divides Us, Death Unites Us, e também In Requiem e muitos outros, mostra um abandono e um regresso mesmo às raízes. Agora, vamos falar deste álbum chamado Medusa. Medusa, que é um marco na carreira de Paradise Lost, já que é o 15º álbum que é lançado na sua carreira e o primeiro com a nova editora Nuclear Blast Records. Se Plague Within foi já considerado um grande regresso em músicas como esta que acabaram de ouvir, No Hope in Sight, e também com Beneath Broken Heart, será que Medusa continua este legado que Paradise Lost tem vindo a formar nos últimos anos? E, numa palavra, absolutamente, Medusa continua o excelente regresso à forma e o excelente regresso às origens de Paradise Lost. Greg McIntosh, em várias entrevistas, disse que este álbum seria um pouco mais lento, com sludge e com mais doom. Mas o que ele esqueceu de dizer é que a voz de Nick Holmes continua tão fantástica como estava em Plague Within. Em músicas como as que foram lançadas, como por exemplo, em músicas como Fearless Sky, Gods of the Ancient, No Passage for the Dead e muitos outros. Nick Holmes, Greg McIntosh, Aaron Needy e Steve Edmondson, o núcleo de Paradise Lost mantém-se mais unido de sempre. A última grande mudança no conjunto foi a saída de... Perdão. À vossa. A grande mudança que existe em Paradise Lost é, sem dúvida, a saída de um baterista de grande renome chamado Adrian Errolson, que já teve em bandas como At The Gates, The Haunted, e até teve em Paradise Lost e foi o baterista em Plague Within. Saiu para dar lugar a um baterista de jovem chamado
Walteri Varin. Não me perguntem como estou a explicar este nome, mas, no entanto, Medusa, vamos falar então sobre Medusa. Medusa é um álbum que conta com um total de 57 minutos, quase uma hora, e divide-se, sobretudo, em 8 músicas principais, e se comprarem a edição limitada vão ter mais duas, que se chamam Shrines e Symbolic Virtue. Mas este álbum começa logo com Fearless Sky, e em Fearless Sky já notamos mesmo aquilo que nos espera de Paradise Lost. Doom, Death, na voz de Greg McIntosh, que Beneath Broken Earth, que acabaram de ouvir do Plague Within, onde notamos mais uma vez a voz de Nick Holmes, que está de volta ao seu gutural, pode-se dizer um pouco às raízes que tinha em Lost Paradise e Gothic. Mas é deste género que vamos ter muito da voz de Nick Holmes a variar entre as vozes limpas e as vozes mais guturais, mas isso sempre foi uma das características de Paradise Lost, a junção do Doom com o Death. E acho que o tempo em Bloodbath fez muito bem a Nick Holmes, sobretudo, porque em Fate Unites Us, Death Unites Us, em Requiem e os álbuns anteriores, parece que o gutural de Nick Holmes tinha desaparecido. Foi preciso ter que ir para Bloodbath para recuperar essa voz. E em Medusa está muito ciente essa força de Nick Holmes. De Fearless Sky passamos depois para Gods of the Ancient e From the Gallows, onde já começa a diminuir cada vez mais o ritmo. E depois para aquela que eu considero a melhor música de todo o álbum, que foi lançado como lyric video pelo site da Nuclear Blast, The Longest Winter. Quando foi lançado o primeiro preview de The Longest Winter, eu notava, eu cheguei a notar algumas nuances, por assim dizer, com, por exemplo, músicas de Draconian Times como Forever Failure, Shades of God, mas numa versão que Shades of God é uma das minhas músicas favoritas de Paradise Lost, mas é um bocadinho marcada a diferença. A música Shades of God de Draconian Times é diferente do álbum com o mesmo título. Mas, no entanto, nota-se as nuances que se encontra em Enchantment, em muitas das músicas clássicas de Paradise Lost, incluindo em algumas mais modernas. Mas, chegando ao refrão de The Longest Winter, onde Nick Holmes puxa do seu gutural, oh, é sem dúvida a melhor música, que já podem ver aí, está na barra dos comentários, The Longest Winter de Paradise Lost. O álbum não fica só por aí, continua também com Medusa. Medusa é um pouco mais rápida comparando com The Longest Winter, mas não deixa de ser um álbum, não deixa de ser outra música bastante boa. A única música que deve-se, não digo que é má, mas que é menos boa para mim de todo o álbum, sem contar com, sem dúvida, as músicas bónus do Digipack, Skull, é sem dúvida Blood and Chaos. Blood and Chaos é das músicas que, pessoalmente, perde com o fio à meada, quase. Quase que perde com o fio à meada, Blood and Chaos. O videoclipe que depois fizeram, de verdade que ainda ajudou um bocadinho, mas não é para dizer que Blood and Chaos é uma música má. Não é. Pode-se dizer que deste álbum é um álbum com músicas, para quem gosta de Paradise Lost como eu, e para quem gosta do género de Doom e de Death como eu, já que senão eu não seria um fã tão grande de bandas como, por exemplo, Asphyx. Por isso,
Blood and Chaos é a música assim menos boa de todo o álbum. E, sem contar com o Digipack, terminamos com Until the Grave, que para mim é um ótimo fim a este grande disco chamado Medusa. Já que começamos com um ritmo de Fearless Sky que começa de uma forma mais doom, drone até, para um ritmo muito mais rápido, enquanto que em Until the Grave, na última música, é o inverso. Passamos já diretamente ao fim completo e ao... Passamos já ao fim completo e a um ritmo verdadeiramente mais slow. Agora, a pergunta que ficou no ar foi simplesmente esta. Paradise Lost está de volta, quer dizer, já esteve de volta com Plague Within. A verdade é essa, mas Medusa é uma ótima continuação ao trabalho que fizeram em Plague Within. Pode-se dizer que a produção a cargo de Jamie Gomez e dos próprios de Jamie Gomez e dos próprios Paradise Lost foi uma produção bem conseguida. A instrumentalização está toda boa. Nick Holmes continua com uma voz, há quem diga soberba, e também com uns toques que consegue-se variar bem. Pode-se dizer que ele está em forma. E será que Greg McIntosh, apesar do tempo que tem passado em Veil and Fire, que também é outra grande banda que vale a pena ouvir, será que ele continua a dar mais atenção aos próprios Paradise Lost? Continua, sem dúvida. Pode-se dizer que o núcleo duro dos Paradise Lost, por mais que queremos juntar Aaron Eady e Steve Edmundson, é, sem dúvida, Nick Holmes e Greg McIntosh. Paradise Lost continua forte, continuam a ser uma das bandas de destaque deste género chamado Death Doom, juntamente com Anathema, juntamente com My Dying Bride, continuam a ser uma das principais bandas que continuam a lançar grandes álbuns. Para quem não gosta de Paradise Lost, é uma banda que necessita de um gosto bastante adquirido. Posso dizer que tenho alguma história pessoal com Paradise Lost, mas isto não é para aqui chamado. No entanto, Medusa é, sem dúvida, um álbum que merece um seguro 9 em 10. 9 em 10, porque os positivos estão todos lá. A excelente instrumentalização, o novo baterista está com uma técnica até bastante forte. Aaron Eady e Steve Edmundson continuam com o seu lugar bem destacado na banda. E Greg McIntosh continua com ótimos riffs, continua com ótimos sons. E Nick Holmes, um gutural bastante bom, com músicas bastante agradáveis, indo buscando temas de quase todo lado, apesar do tema principal ser mesmo aquela figura mitológica chamada Medusa. Agora, isto é só por acaso uma parte. Da mesma forma que no último review, Codex Omega, The Septic Flesh, é candidato para mim a álbum do ano, sem dúvida alguma. E estava com altas expectativas de Paradise Lost, sobretudo deste álbum de Medusa. As expectativas foram superadas. E não vou estar a dizer que todos os álbuns são álbuns do ano, mas pelo menos estes 5 que eu já referi anteriormente. Gods of Violence, The Creator. Empire of Sand, The Mastodon. O novo de Paul Bearer, que foi uma das bandas que, graças a um conhecido, descobri. Codex Omega e Paradise Lost, Medusa. Próximos reviews que estarão em destaque, se calhar não tanto com isto, mas vamos ver, serão, sem dúvida, Will to Power, do novo álbum dos Arcanemy. E esse, até... A expectativa é alta para saber como é que vai ser o álbum, este primeiro álbum que Jeff Loomis toca juntamente com Michael Emmett. E se a prova ao vivo foi boa, com Jeff Loomis a tomar mais conta dos solos de Michael Emmett,
esperemos que este álbum também seja bom. E outro álbum que também está a gerar alguma expectativa para mim, Hegemony, de Samael, com duas músicas que já foram lançadas, Blood Red Planet e Angel of Wrath. Basta dizer que estas duas músicas de Samael mostram um regresso da banda ao período mais industrial black. Não tanto Ceremony of Opposites, que isso é quase impossível de se fazer outro Ceremony of Opposites, tal como é impossível fazer outro To Megatherion de Celtic Frost ou outro qualquer. Mas Passage, Reign of Light, Eternal, tá lá. Mas, no entanto, vamos passar também a outras notícias. E a primeira grande notícia a querer mencionar é a notícia do próprio Vagos Open Air, que já deram notícias que para o ano, Vagos Metal Fest 2018, aumentaram um dia, em vez de ser 3 dias, vão passar a ser 4, 9, 10, 11 e 12 de agosto. As datas já estão marcadas, os preços também já foram, revelados na pré-compra. Na pré-compra vai ser nos bilhetes, no site oficial, vão ser os bilhetes são a 65€ com t-shirt e desconto de 5€ nos warm-up sessions, e também o pack a partir de 1 de novembro passa a 75€, e depois a partir de janeiro o bilhete passa a ser vendido aos preços normais, como foi no ano passado, a 80€. E também foi dito que a primeira banda já foi revelada. Foi uma banda portuguesa chamada In Vain, do Porto. Não tenho conhecimento dessa banda, mas hei de ouvir, já que notava-se em todas as fotos que foram tiradas do Vagos e até mesmo nos próprios organizadores, havia um cartaz a dizer Tragam In Vain ou Vagos. Pessoalmente, eu já disse que uma banda que merecia ir ao Vagos, portuguesa, já que há uns anos atrás, em Vagos anterior, vieram uma banda madeirense chamada Requiem Laus, o que não eram maus de todo, mas aos irmãos Salgado, se tiverem a ouvir, eis um pedido só de bandas nacionais, Morbid Death dos Açores, uma banda com 25 anos de carreira, uma das melhores bandas nacionais para mim, que infelizmente nunca conseguiram sair dos Açores. Mas Morbid Death, tentem trazer ao Vagos, não se vão arrepender, e pode haver algumas surpresas. Mas cabeças de cartaz que vai ser revelado ao meio-dia desta segunda-feira, dia 4, no dia 4, que vai ser revelado o primeiro grande cabeça de cartaz. Depois de falar com algumas pessoas, não com os membros da organização, claro, mas depois de falar com algumas pessoas, e eu por acaso já fiz os meus pedidos, Blind Guardian, Septic Flesh, Karakangren, Morbid Death, e se calhar mais uma outra que agora já não me lembro. Ah, o King Diamond, mas mais depressa se calhar tenho o Karakangren, Septic Flesh, Blind Guardian, puxar um bocadinho demasiado, mas não interessa. Depois de ter falado com algumas pessoas, há alguma expectativa para que Nightwish sejam os cabeças de cartaz, já que, como a maior parte da comunidade metaleira sabe, ao mesmo tempo que se realiza o Vagos Metal Fest, também se realiza o Leyendas del Rock em Espanha. E muitas das bandas que costumam ir ao Leyendas vêm a Portugal. No ano passado, Arch Enemy e Rhapsody foram o caso. Arch Enemy e Rhapsody foram um dos casos. Entre muitos mais, mas são muitos para serem ditos. Desculpem. Mas o rumor, e aquilo que parece em termos de lógica, é que Nightwish sejam os cabeças de cartaz. Já que eles são os cabeças de cartaz de um lado de Espanha, podem ser também os cabeças de cartaz em Portugal. Não seria nada mal. Nightwish é uma banda que vai ser, se forem ao Vagos, vai ser a minha quinta vez a ver Nightwish. Quer dizer, perdão, terceira. Já vi uma vez com a Anette, que queria gostar, mas não.
E já uma vez com esta nova vocalista, com a Flor Jansen. Por isso, pode ser uma boa aposta. Apesar de, depois de ver algumas bandas que estavam no cartaz do Oleandas, e esta, apesar de ser um bocadinho puxar, mas sonhar não custa nada. Warlock, cá em Portugal, com a rainha do metal, Doro Pesh. Ah, trazia a malta old school todinha. Mas pronto. Isto é só alguma conversa que foi feita entre mim e alguns amigos meus. Por isso, vamos ver o que é que a Amazing Events vai trazer no, na segunda-feira. Que promete ser um bom remate, por assim dizer. Mastodon, que também vão lançar outro EP, com alguns temas que foram gravados durante o Empire of the Sand, que se chama Cold Dark Place, onde encontram-se quatro músicas como Northside Star, Blue Walls, Toe to Toes e Cold Dark Place. Já ouvi algumas dessas músicas desse EP, não sou mais todo, mas o Empire of the Sand continua a ser o álbum que me cativou de volta para Mastodon. E também outra banda que, apesar de não gostar muito, tem muitos fãs cá em Portugal, da Black Dahlia Murder, que vão lançar no dia 6 de outubro o seu oitavo álbum de estúdio chamado Nightbringers. E com isto, terminamos este episódio do Lore of Metal. Muito obrigado a todos por terem visto. Podem ver depois noutra altura, que vai ficar posto no site da World of Metal e vai ficar posto no meu Facebook, caso queiram ver. Um agradecimento especial à World of Metal por estarem a dar continuidade ao Lore of Metal e por estarem a dar por estarem a dar continuidade também a este projeto. A todos vocês que queiram ver, a vocês todos que estejam a ver agora ou mais tarde, podem ver agora, podem ver noutra altura, comentem à vontade. Se quiserem que eu fale sobre alguma banda específica, algum álbum específico, façam o favor de dizerem. E a todos vocês, stay safe, respect yourselves, listen to heavy fucking metal. E a todos vocês, vemos por aí. Até à próxima.